E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Seguinte, tatuagens com tema aranha. Cara, tem cada arte, assim, umas 3D, outras toda colorida, outras estilo aquelas tarântulas, tem para todos os gostos. Então, dá uma olhadinha na descrição do vídeo, tá? Lá fica o link pro Instagram dos artistas para dar aquela moral, para você pegar mais inspirações. Então é isso aí, pessoal. Não precisa agradecer, cara. Faço de coração. É nóis. Falou.